E aí, pessoal, beleza? Combosa aí, ó. Troquei o pneu lá atrás e o amortecedor, né? Vi que tinha umas coisas bamba lá. E aí eu resolvi fazer uma visão na parte da frente aqui. E aí tá um nheque-nheque danado, né? Aí vim conferir esses parafusos. Esse aqui super apertado, o de baixo deu um aperto. Só que tem um outro aqui atrás. Olha só. Deixa eu ver se vai dar pra ver aqui. Ali, ó, tem um outro ali, ó. Olha aqui que legal, ó. Ó, tá solta. Tá vendo? Tem que dar manutenção, jovem. Vamos apertar e vamos conferir o lado de lá. Vocês não tem noção o tanto que esse parafuso tá bambo. Ó, eu tô apertando e escuta até fazendo um nheque, ó. Você tá doido. Então se sua combosa tá aí num nheque-nheque danado aí, ó, confere esses parafusos aí, ó. Fazer manutenção. Apesar que eu não uso pra carga nem nada, eu só uso pra passeio, mas aí, ó, tá totalmente solto. Vou apertar isso aqui agora até sair água. Ui. Valeu! Tô olhando lá de cá agora, lá do motorista, ó. Pra minha surpresa, esse aqui também tá bom, ó. Mas não tá tão bom igual lá de lá, mas tá bom. Vou apertar também. Ó, esse de cima aqui, ó. Olha aqui. Eu sempre conferia só esses da frente aqui, ó. Ó, tem uma trinca aqui, hein? É trinca? É. Vendo que o peso vem pra um lado demais, ó. Olha o de trás, ó. Ó, eu vou tirar na mão. Ó, eu tô fazendo uma propaganda sem querer da suspensão aí, ó. Será que existe ainda? Olha aí.